Olá! Hoje o tema do Cidadania Mulher envolve uma questão triste, mas necessária de solucionar: o amparo a crianças e jovens que ficam órfãos por conta do feminicídio. O companheiro mata a mãe das crianças, ele, muitas vezes o pai, vai preso. A mãe morre. Para onde vão essas crianças? Como ficam essas crianças? Pensando nisso, uma medida muito necessária passou a ser adotada pela Defensoria Pública do Amazonas. O projeto Órfãos do Feminicídio oferece atendimento jurídico e psicossocial para crianças e adolescentes que ficaram sem as mães e pais após esse tipo de crime bárbaro. Para falar mais sobre esse projeto, eu converso agora com a coordenadora dele, a defensora pública Carol Braz. Carol, muito bem-vinda ao Cidadania Mulher. Obrigada, Paula. Muito obrigada pelo convite e pela oportunidade de nós trazermos essa situação que hoje é invisível para a nossa sociedade e a gente ter essa oportunidade de mostrar o quanto é importante termos projetos voltados para essas crianças. Pois é, incrível. Eu estava pesquisando sobre esse programa e percebi que ele talvez seja o único do Brasil ou pioneiro no Brasil com relação a esse apoio a essas crianças órfãs do feminicídio. Queria que você contasse um pouquinho para a gente como é que surgiu essa ideia, em que pé está, né, esse trabalho de vocês lá no Amazonas. Esse projeto, Paula, surgiu em 2018, quando a gente percebeu que a mulher, ela tem uma defesa até o momento em que ela morre. A partir da morte dessa mulher, havia ali um vazio para se cuidar das crianças que ficaram. E muitas dessas crianças presenciaram um projeto e unindo a força da defensoria com o serviço psicossocial, para mostrar que além do acompanhamento jurídico, essas crianças também têm um acompanhamento social, o um acompanhamento psicológico, como forma de tentar fazer com que essas vítimas invisíveis possam superar esse trauma do feminicídio. Então, começou lá em 2018 e estamos até hoje fazendo o acompanhamento dessas famílias. E como é que funciona? Vocês vão atrás, fazem visitas em casa, elas vão até o núcleo. Como é que vocês fazem essa rotina com essas crianças? E como elas são procuradas, são achadas? Elas vão até lá ou vocês acham elas e começam um tratamento? Essa tem sido a parte mais difícil, porque na maioria dos casos nós tomamos conhecimento por meio da imprensa de que houve um feminicídio. Nós já encaminhamos ofício para a Secretaria de Segurança, para a Delegacia Geral, tentando realmente trazer essas informações para a Defensoria o mais rápido possível. As famílias dificilmente nos procuram porque já estão tão abaladas, tão. A família geralmente procura a delegacia em busca da punição criminal do agressor, mas para a defensoria. Então, nós pegamos todos os processos que estavam tramitando na vara do Tribunal do Júri e fizemos a ligação, lemos processo por processo para encontrar o telefone, encontrar o endereço e buscar essas famílias desde 2018 até o dia atual. Então, essa é uma grande dificuldade do projeto, realmente conseguir encontrar essas famílias. E por isso que é importante a gente poder dar visibilidade, fazer a sociedade conhecer que existe esse projeto. Agora, vocês dispõem de psicólogos, como é que é esse apoio que vocês têm na parte psicossocial, principalmente? Porque jurídico, vocês fazem na Defensoria Pública todo esse apoio, mas a parte psicossocial, como é que você conseguiu montar essa equipe para fazer esse trabalho? A defensoria acabou contratando hoje, por meio de concurso, nós já temos um quadro próprio de assistentes sociais e psicólogas. O Núcleo da Mulher hoje tem uma psicóloga e uma assistente social específicas para acompanharem este projeto, e as visitas são feitas na casa. Elas vão até a casa da família, conversam com as avós, os parentes próximos e fazem o acompanhamento dessas crianças. Muitas crianças estavam com
o medo de dormir, com baixo rendimento escolar, e a partir do acompanhamento psicológico, passaram a ter uma vida um pouco mais normal. E Paula, imagina, gente, eu perdi minha mãe recentemente por uma morte natural, e já é um trauma muito grande a gente perder a mãe da gente. Imagina uma criança que perde a mãe em decorrência do próprio pai matar essa mãe. Então, é algo que realmente a sociedade precisa acordar para a gravidade dessa situação, para o quanto essas crianças precisam realmente de proteção e de acompanhamento. De amparo, né? Agora, assim, é isso que eu ia te fazer a pergunta agora. Como é que essas crianças chegam e como é que vocês mensuram a melhora delas? Então, você já percebe que há uma melhora em algum tempo depois do tratamento, pelo menos para amenizar a dor dessas crianças, né? Vocês já conseguem perceber a melhora disso, né? Já as crianças que nós iniciamos em 2018, muitas estavam com baixo rendimento escolar e também a questão da dificuldade para dormir. Então, hoje, as famílias relatam que essas crianças estão tendo uma vida escolar regular, normal, e que o sono voltou ao normal depois do acompanhamento psicológico. Por isso que é muito importante ressaltar a junção do jurídico, mas também do social e do psicológico. Eu acho que essa é uma das grandes vantagens do projeto, mostrar que não é só a lei que vai resolver esses problemas, que para transformar a vida dessas famílias, nós precisamos a trabalhar de forma multidisciplinar, o direito, o serviço social e também a psicologia. Tem que ser completo, né? Agora, é um projeto que recebeu até uma premiação esse ano, o Prêmio Inovare, um prêmio da Justiça, que congratula os melhores programas, né, de melhora, de aprimoramento da justiça. E esse programa, ele ainda não é muito difundido no Brasil, né? Existe algum outro lugar, algum outro estado que vocês já puderam repassar esse conhecimento, esse tipo de apoio, para outras defensorias ou não? O Amazonas ainda é o primeiro. Nós temos conversado muito com a Defensoria do Rio de Janeiro e também a Defensoria da Bahia. E esperamos realmente conseguir levar esse projeto para outros estados. E muitas colegas têm perguntado, têm tido a curiosidade de saber como o projeto está funcionando aqui, para levar esse projeto para as suas defensorias também, em outros estados. Então, isso foi algo muito positivo a partir do prêmio Inovare, que acabou dando essa visibilidade e possibilitando também que outras defensorias possam instalar e possam fazer o acompanhamento dessas crianças. Agora, na sua avaliação, é necessário um apoio do poder público para esse tipo de iniciativa? Vocês trabalharam de forma mais autônoma, mas se tivesse um apoio, do poder público, tanto local quanto da União, você acha que teria uma visibilidade maior? Vocês necessitam de quais tipos de ajuda para poder continuar com esse trabalho? Fundamental, Paula, a gente precisa de toda a ajuda, porque, por exemplo, essas crianças precisam, às vezes, de acompanhamentos médicos, a questão do INSS, que é muito demorado para que essas famílias consigam um benefício previdenciário. Não existe hoje nenhum projeto que possa dar a elas um auxílio financeiro, e essas crianças ficam sem o pai, sem a mãe, e muitas vezes acabam sobrecarregando a família, que na maioria das vezes é uma avó que já sobrevive de um benefício previdenciário. Então, é algo muito difícil para a família. Então, realmente, a gente precisaria desse apoio por meio de dar prioridade a essas crianças num atendimento na rede de saúde, até mesmo na própria escola, e principalmente tentarmos uma questão legislativa para incluir os órfãos do feminicídio também em um benefício para que essas famílias possam ali cuidar, tratar dessas crianças com mais dignidade.
A gente sabe que está tramitando no Senado um projeto para um auxílio financeiro aos órfãos da Covid, e já estamos elaborando as razões para pedir também a inclusão dos órfãos do feminicídio nessa necessidade muito grande de que essas famílias tenham um suporte financeiro para poder cuidar dessas crianças. É interessante, o assunto é interessante e é o momento em que é possível, de repente, se tratar disso, porque já existe um projeto ligado aos órfãos da Covid, e agora nós temos uma nova procuradora da mulher, né, no Senado, que é a senadora Elisiane Gama. De repente, vocês podem alinhar, essa proposta e aí seria um trabalho completo, né? Agora, além desse desafio legislativo, a questão de formação, de um grupo disciplinar específico para esse núcleo, que cuida dessas crianças, você acha necessário? Você acha algum tipo de capacitação, por exemplo, para difundir esse projeto em outros estados? Não seria o caso de uniformizar um projeto para que ele seja difundido em todo o país? De repente, sugerir isso para os altos tribunais, para que eles possam, implantar? Seria interessante esse tipo de abordagem? Seria muito interessante, muito mesmo, que a gente pudesse ter o apoio do próprio CNJ para que fosse feita uma recomendação para que os estados adotassem práticas semelhantes. Temos tentado com o Conselho Nacional, o Colégio de Corregedores da Defensoria Pública, com as associações da Defensoria, para expandir esse projeto, mas é preciso realmente que tenha que de alguma forma a gente consiga unir todas as defensorias e trazer para essa pauta o Poder Judiciário, para que seja feita a comunicação para a defensoria, trazer o Ministério Público também para fazer o acompanhamento dessas famílias e principalmente as secretarias de segurança, porque é na delegacia que tudo começa, é na delegacia que a família procura. Então, é necessário e é urgente um protocolo nacional que eu penso que pode ser encabeçado, né, que pode ser abraçado pelo CNJ para estabelecer, da mesma forma que hoje nós temos todo o procedimento para as vítimas da violência doméstica, também termos um procedimento para as vítimas secundárias, que são os filhos que ficaram em decorrência deste feminicídio, unindo todas as instituições, Poder Judiciário, Ministério Público, Defensoria Pública e Segurança Pública, porque a porta de entrada é na segurança e a gente precisa que a segurança pública nos traga essa demanda, nos traga essas famílias, porque a família em si já está totalmente desestruturada e às vezes desconhece que. Então, nós precisamos muito ter esse vínculo e ter esse alinhamento por meio deste protocolo, que poderia ser um protocolo vindo do CNJ. Outra questão é o banco de dados, né? Tinha que haver, não sei se existe ainda, mas o que se percebe é que há uma desconexão entre a delegacia, a defensoria, os juizados. Então, você me disse que vocês buscam os casos e vão atrás das vítimas, né? Por vocês, por iniciativa de vocês. Então, chega à delegacia, às vezes procuram na delegacia. Existe um canal direto entre vocês para um informar o outro: olha, aconteceu um feminicídio, tem criança envolvida, e aí vocês se mobilizam. Não, não existe esse tipo de comunicação ainda. Nós temos muita dificuldade, Paula, porque às vezes os números da Secretaria de Segurança não correspondem aos números da Delegacia de Feminicídio. Então, nós temos uma boa parceria com essa delegacia, mas também existem casos que são tratados em outras delegacias e isso nos dificulta esse acesso. Então, há essa necessidade. Como é um projeto novo, ainda não conseguimos unir todas as instituições para trabalharem em conjunto. Então, precisamos sim trazer a segurança pública para que imediatamente todas essas famílias sejam encaminhadas para a defensoria. Então, não existe ainda esse
banco de dados, é tudo muito recente, as famílias desconhecem que existe esse trabalho da Defensoria Pública, então hoje a nossa parceria é com essa delegacia especializada nos feminicídios e ela tem encaminhado para a Defensoria assim que essas famílias chegam lá. Mas ainda existem famílias que nós estamos procurando, tentando localizar e que ainda não conseguimos localizar. É o que é um dano, né? Uma perda, porque enquanto isso as crianças estão sofrendo, né? Poderiam estar sendo tratadas, trabalhadas e o tempo está passando, né? Então, e fica muito mais difícil às vezes um trauma que demorou muito tempo para recuperar, para tentar trabalhar, e aí são adultos que vão crescendo com esses traumas terríveis para a sociedade, né? Agora, doutora, por que a senhora acha que hoje ainda é tão invisível esse trabalho e esse problema, que é um problema tão sério para a sociedade? A gente percebe que a própria situação do feminicídio tem tido hoje maior visibilidade. Até que nós conseguíssemos transformar o feminicídio em um homicídio qualificado, a sociedade entendia que quando o marido matava a mulher, ele estava defendendo a honra dele, então ele tinha ali uma diminuição da pena, como se esse crime fosse um crime menos grave. Então, é recente, o feminicídio é de 2015, então foi de lá para cá que começamos a mostrar para a sociedade que isso não é menos grave, pelo contrário, é mais grave, a pena é maior, então é muito recente a discussão. Então essa discussão ela está sendo muito voltada para a mulher que é vítima, que nós precisamos mostrar o quanto isso é grave. Estamos avançando para mostrar que a única vítima não é apenas a mulher, que existem vítimas secundárias, vítimas que não foram atingidas por um disparo, por uma facada, vítimas que estão vivas e que também estão passando por problemas psicológicos, problemas emocionais e que precisam desse acompanhamento. Então, tudo é uma evolução, até percebermos essa condição da mulher de que o feminicídio é algo grave e agora estamos avançando para perceber que além dessa mulher existem também as vítimas secundárias e que essas vítimas secundárias agora começam a sair dessa invisibilidade em que elas se encontravam, mas é tudo muito novo, por isso precisamos desses protocolos, por isso precisamos da união de forças e como é importante que o Prêmio Inovare traga essa, acenda a chama dessa discussão, para que outros estados também comecem a perceber que já estamos num momento de um segundo passo. E estamos hoje cuidando da questão do feminicídio, fazendo palestras nas escolas, trazendo informação e que precisamos agora avançar para essas vítimas que no começo nós não percebíamos que existiam e que agora já estão realmente sendo acompanhadas e mostrando o quanto precisam desse suporte e desse acompanhamento. Vítimas que muitas vezes viram, presenciaram, né, o assassinato da mãe. Então, vítimas totalmente com uma sequela muito, muito grave mental, né, de lembrança que inesquecível. Então, é realmente muito urgente e necessário esse tratamento. Agora, você acredita que com o Prêmio Inovare, essa iniciativa ela ganha mais visibilidade? Já houve procura de outros estados após a premiação? De que forma esse prêmio pode dar esse espaço maior para esse assunto? Perfeito. E como você bem destacou, o mais importante é que essas crianças tenham o acompanhamento o mais rápido possível. E o Prêmio Inovare trouxe essa curiosidade das outras defensorias entrarem em contato e começarem a mostrar esse interesse de implementar nos seus estados também, graças a realmente ao Prêmio Inovare, que está dando essa visibilidade às vítimas que estavam esquecidas.
Então, hoje temos a esperança de que várias defensorias comecem a implementar este projeto também nos seus estados e que consigamos fazer este protocolo de atendimento que se torne algo unificado e obrigatório. Aconteceu um feminicídio. A Secretaria de Segurança, as delegacias da mulher precisam urgentemente encaminhar essas vítimas o mais rápido possível para a Defensoria Pública realizar este acompanhamento. Então, por isso é tão importante ter este prêmio para realmente poder unificar o procedimento e poder levar também o projeto para outros estados do Brasil. Hoje vocês atendem 80 crianças e jovens, não é isso? Começamos ali de 2018 a 2015, neste universo de 11 famílias que abrangiam essas 40 crianças. Apenas 10 crianças, porque foi um ano em que as vítimas eram muito jovens, eram vítimas que não deixaram filhos, e em 2021. Já são mais 11 famílias com essa média aí de mais 40 crianças, mais 30 crianças. Então, são 30 de 2021, 10 de 2020 e as 40 desde o início de 2015 até 2018. Então, são muitas vidas, muitas crianças, muitos traumas e muitas famílias passando por muita necessidade. E tenho percebido, Paula, que a questão financeira tem sido algo muito complicado para elas. As avós não têm condições, essas crianças precisam de vários acompanhamentos, então tem sido realmente muito difícil a questão financeira. Por isso, acredito que precisamos agora avançar também para a busca de uma solução legislativa, de uma solução política, para que essas crianças que estavam na invisibilidade hoje possam ser verdadeiras autoras de direito, né? Sejam realmente sujeitos de direito, que possam ser enxergadas pela nossa legislação como crianças que precisam de um atendimento diferenciado e que precisam de uma atenção verdadeiramente especial, porque são crianças que passaram pela maior tragédia que um ser humano pode viver. E que elas precisam de um acompanhamento urgente e precisam também de um benefício, de algo financeiro que possa dar a elas ali um mínimo de dignidade para que elas possam constituir e levar a sua vida adiante. Nada mais justo, né? Porque são crianças que estão desamparadas e se sentem desamparadas pelo Estado também. Porque a criança tinha um núcleo familiar, querendo ou não, era mãe, era o pai ou o padrasto, agora mora com a avó, ou seja, mudou o ambiente, mudou a educação. E, além de tudo, a questão financeira, que impacta com certeza, né? Então, é uma série de mudanças que essa criança passa. E que o poder público muitas vezes não observa, né? A questão da empatia mesmo, de buscar olhar para essa criança com o olhar do que ela passou, né? É, bom, eu acho que assim, essa iniciativa é uma iniciativa que deve sim ganhar não só esse prêmio, vários prêmios, porque é humano e a gente precisa exatamente de um judiciário humano que olhe para essa questão e um poder público também, né, que olhe para essas crianças. E a gente aqui da TV Senado deseja que esse projeto só tenha a crescer pelo país e estamos à disposição aqui para ajudar também no que for possível para divulgar esse assunto. A gente conversou hoje com a Carol Brás. Agradeço muito a sua presença aqui, Carol. A conversa foi ótima. E você que está em casa, se quiser saber mais, se quiser assistir novamente esse programa, pode acessar o senado.leg.br/TV Senado ou o nosso canal no YouTube, tá? A gente fica por aqui. Até o próximo Cidadania Mulher.